Deixa o meu bem passar, que hoje eu quero atravessar. Mas o rio tá cheio, Maria, hoje cheio tá derramando. Dá licença, comadre, dá licença, compadre. Pro nosso Viola Brasil chegar na sua casa, esse programa que vai pra nossa querida TV Horizonte, pela TV Campos de Minas, de São João del Rei, pela TV Nazaré, de Belém do Pará, e pela TV Evangelizar do Paraná, para levar para vocês esse Brasil das violas. E nós, Viola Brasil, estamos muito felizes, pertencemos à Rede Catedral, mais do que veículos de comunicação, são também veículos de evangelização. Está aí na tela o telefone da campanha Faz Parte, para vocês nos permitirem chegarmos na casa de vocês levando toda essa brasilidade. E eu já quero apresentar para vocês meus produtos que estão à venda na Viola Brasil. A gente recebeu os produtos que estavam em falta. Então a gente tem o CD instrumental 3 Brasis, que recebeu 2 indicações ao Prêmio da Música. A gente tem o livro Conversa de Violeiro, que mergulha nas tradições, causas e crenças da viola. E o meu recente trabalho, Viola de Mutirão. Então entre em contato com a Viola Brasil, tá aí o nosso e-mail, o nosso telefone, para vocês poderem adquirir esses produtos. Gente, o programa de hoje é muito especial para mim. Estou recebendo esse grande violeiro, que vocês já viram abrindo o programa, que para mim é o que conhece mais essa nossa viola de beira de rio, que conhece essa conexão do violeiro com a natureza, que é o querido violeiro Rodrigo Delage. Obrigado, Rodrigo, por estar vindo mais uma vez à nossa casa, Viola Brasil, viu? Chico, eu que agradeço, é sempre uma alegria, é sempre um divertimento, essa descontração, né, de poder vir aqui, esse palco aqui que eu já considero quase como uma casa, né? Com certeza, e você, assim, eu me sinto muito à vontade, porque você sabe que eu e Ângela acompanhamos todo o início seu de carreira, e hoje, para mim, eu tenho orgulho de dizer que para mim você é um dos violeiros mais importantes que nós temos nas nossas Minas Gerais e para esse Brasil, pelo trabalho que você está fazendo. Ô, gente, o Rodrigo está aqui e tem um motivo muito especial e eu queria falar para vocês isso. Olha só, Rodrigo, quando a gente fechou a sua vinda, eu fui pesquisar. Há 14 anos atrás, o Rodrigo Delage aceitou fazer o programa piloto para a gente apresentar o Viola Brasil para a TV Horizonte. Isso aconteceu, nós gravamos com ele 14 de abril de 2003. Ao 10 de abril, nós apresentamos o programa para a TV. Final de abril, ele voltou, então, para gravar o primeiro Viola Brasil há 14 anos atrás. Isso é uma história, viu, querido? E é muito legal, acho que esse levantamento que você fez, porque o tempo passa muito rápido. Né? Eu estava conversando com o Matheus Lobo e perguntou, quando que foi? Eu falei, 2010, 2008? Aí quando chegou aqui, você falou, não, foi 2003. Pois então, é, quer dizer, né, é uma história, é uma... Né,
as coisas vão se sucedendo naturalmente, né, Chico? Você vai sedimentando os espaços, consolidando. O Viola Brasil já há esse tempo todo, né, divulgando a boa música de viola que é feita no Brasil, né? Eu acho que a perenidade é uma prova do sucesso e da qualidade do, né, do trabalho e do programa, sabe? Isso é muito legal. Bacana demais ouvir isso de você, porque você é um grande estudioso da viola. Depois, no segundo bloco, nós vamos mostrar a sua obra para as pessoas verem como é que hoje já é uma obra, né? Depois de nesse tempo todo de estrada que você tem. Mas eu queria te perguntar, Rodrigo, o Rio sempre foi um grande conceito, mote para o seu trabalho, né? O Rio sempre despertou interesse seu e você o transformou depois em cantigas. Conta um pouquinho essa sua relação de tocar viola desde cedo e essa sua relação com o Rio, que transformou hoje o Rodrigo Delage como um dos principais violeiros de Minas. Chico, é algo natural. Uhum. Eu fui criada às margens do São Francisco. Eu falo que é de um São Francisco que não é o São Francisco de hoje, infelizmente, né? Eu cheguei a ver o Rio, né, fazendo enchente, fazendo vazante, inundando várzea, formando lagoa, né? Hoje em dia, a gente luta para que ele tenha, né, um fluxo mínimo ali de água. E eu acho que isso é o caminho natural que me levou ao sertão. Uhum. Né? Os bandeirantes usavam muito o caminho dos rios para se chegar ao sertão. Aí a gente usa isso como quase que uma alegoria também. Né? O rio me levou aos escondidos, né, do sertão e da música e de nós mesmos. Uhum. Né? Como um caminho natural. Né? Eu digo que naveguei os rios, né, e bebi da água dos rios quando ainda se podia fazer isso. Né? Hoje em dia a gente tem esses problemas todos, né? Mas o encanto e a nossa paixão pelo rio e pelo sertão e tudo aquilo que ele representa, né? Nele inserido o homem, né? Com a cultura popular e aquilo que a nossa viola é a porta-voz e talvez a representante maior, né? Eu acho que quando você fala assim, me lembra um pouco Guimarães Rosa, porque me lembra um pouco da questão metafísica mesmo. Quando você fala do rio, do sertão, mas você fala de você. Você faz a viagem dos bandeirantes pelo rio, mas faz a viagem dentro de você. E a sua obra, depois nós vamos mostrar, vai refletir muito isso. Porque você começa com trabalhos que você traz a cultura popular das beiras de rio, até chegar num CD que é denso, que eu gosto muito, que fala muito dos seus sentimentos, de tudo. Então, para mim, é totalmente metafísico, Chico, essa alegoria que você faz. Você conhece a minha obra muito, né, Chico? Então, você falou exatamente isso, né? A gente chega por um caminho de cultura popular até chegar ao Périplo, que é um disco, né? Um disco mais denso, mais, entre aspas, sofisticado no sentido de arranjos, né? Mas falando daquilo que é o nosso sentimento que está lá atrás, né? Que chega, aflora naquele, dentro daquela cultura popular da qual a gente faz parte. Perfeito. Isso nós vamos falar muito no segundo bloco, que eu vou querer mostrar a tua obra, que é essa viagem pelo sertão e essa viagem pelo sertão dentro de você. Gente, nós vamos para o intervalo. Essa prosa com o Rodrigo, para mim, é riquíssima, porque eu considero hoje um dos grandes conhecedores dessa viola de beira de rio. Inclusive, o IEFA está fazendo um trabalho agora de levantamento dessa cultura da viola em Minas. E o Rodrigo, eu acho que é uma figura fundamental para conversar com o pessoal do IEFA. Mas vamos para o intervalo com mais uma cantiga do Rodrigo Delage e na volta a gente mergulha na obra desse grande violeiro. Então vamos para o segundo bloco, mas eu quero mais uma cantiga sua. Então, mais uma adaptação de uma obra de cultura popular, de domínio público. Chegou, quem tá
Zezinho saiu, quem tava de fora entrou. Primeiro era Zezinho, Maria, Pedro levou. Saiu, quem tava de fora entrou. Se não for na barca nova, na velha eu também não vou.